24 de março de 2023. O que é 24 de março de 2023? Espera aí, eu quero isto em grande. É o Last of Us Remake, quer dizer. Wait? Hã? Flamingo? Resident Evil? 4 Remake. Ah, yeah. Under Wonderroost. I've located Baby Eagle. Yeah. Finalmente, eu tenho que fazer. Guess you, me. Picked the wrong spot to vacation, eh? You will receive our most sacred body. It begins now. Hell yeah! Finally. If I could just forget what happened that night. The pain. Even for a second. This time, it can be different. Ooh. It has to. Estás esquisito, não está assim. Completamente fixe. Olha, PS5, não vai para PS4. 24 de março de 2023. Ok. Pois, conteúdo para PSVR 2, assim sim. Aí, Resident Evil 4 no VR, a sério, State of Play returns, and we've got some great.